Salve, salve galera, aqui é o Rose e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Chemical Exchange, Mod Pack na 1.12, HQM Conquests, onde todos os itens vêm de elementos químicos. Bom galera, hoje a gente vai fazer algumas mudanças na base, já tem algumas que eu vou mostrar pra vocês, foram feitas em live, certo? E a gente vai dar mais uma evoluída aí no Mod Pack, beleza? Então assiste o vídeo até o final e bora jogar! Boa, galera, estamos aqui, ó, de volta, queria mostrar pra vocês, ó. Olha o que acontece com aquela cabeça do Enderman ali, mano. Ela fica... Ó, galera, eu mudei aqui a nossa farm, certo? Ela tá aqui arrancando, pegando itens pra nós aqui, ó, de boa, certo? Farmzinha filé. E eu usei esses blocos aqui na base toda, galera, ó. E fiz quatro pontas, né? Pontas coloridas. Essa aqui vai ser a nossa farm, mob trap, vai ficar ali. Ó a cabeça do bicho rodando, meu. Nossa, que bizarro, velho. Parece uma menina do exorcista, velho. Ó, eu fiz três bases e tem essa base central aqui. Essa base central aqui a gente vai deixar ela decorativa, vai fazer um jardinzinho aqui e colocar, plantar uma árvore bem grande aqui. Esses outros lugares aqui, a gente vai denominar cada um para uma função. Por exemplo, o vermelho vai gerar energia, vai ser a parte da energia. O azul vai ser a parte da organização de itens. E o verde vai ser o processo, certo? A gente vai conectar tudo isso com fios e cabos de um lado para o outro. E a gente vai fechar também esses lugares aqui com corredores. A gente vai deixar corredor, essa base vai ficar toda fechada, isolada. Não vai ficar aberta assim. Só que eu não acabei ainda, tá ligado? E a gente vai tentar fazer isso nesse vídeo. Deixa eu mostrar pra vocês como que eu fiz esses blocos. Muito simples, galera. A gente usa essa mesa aqui, ó. Essa mesa bem bonita aqui, ó. Tem vários modelos que a gente vai escolhendo, certo? A gente faz o bloco com esse cristal aqui, ó. Certo? Tá aqui mais alguns aqui, ó. Esse cristalzinho aqui a gente pega cobblestone, certo? A gente tem gerador de cobblestone que a gente fez no último episódio. Faz aqui, ó, e bota ele no meio. E aí faz 8 shenstone, certo? Esse shenstone a gente vem aqui e simplesmente coloca ele aqui e ele vai sair do jeito que a gente quiser. A gente pode escolher o desenho que a gente quiser, a cor que a gente quiser, certo? Ó lá. E ele vai fazendo aí, ó. Muito legal, né, galera? Nossa, esse mod aqui é muito legal pra construção. Eu tirei a jungle, coloquei essa só pra gente ter bastante desses caras aqui, ó. Mas já tem o suficiente já. Além disso, vocês estão vendo que tem alguns buracos nela, né? Essa aqui é uma espécie de cúpula, ó. Esses outros buracos aqui, falta a gente colocar vidro. A gente vai fechar com vidro aqui, certo? Só que o vidro é caro nesse mod pack, então eu não fiz ainda. Vamos ver se a gente consegue fazer hoje. Explicado tudo isso aqui, eu fiz... live na Twitch, eu faço live todo dia lá na Twitch, certo? Foi em live que eu fiz essas construções. A gente fez todo o modelo dela e depois construímos, propriamente dito. Então passa lá na Twitch. Bom, vamos lá, galera. Primeira coisa que a gente vai fazer é mudar as coisas de lugar, certo? E pra isso a gente vai precisar de... Ó, eu vou levar as coisas em baús pra lá, certo? Aí depois a gente vê o que a gente faz, cara. Porque a gente tem storage upgrade, tem um monte de storage. Tem baú, ó, de loot, ó. Baú de loot aqui doido, ó. Que dá uns loot pra nós aqui, ó. Tem mais 14 aqui, ó. Nossa, olha o tanto de coisa repetida que vem, velho. Pizza Hut, nossa. Bom quando vem dinheiro. Quando vem dinheiro é bom. Nossa, é muita coisa repetida, velho. Vamos lá. Pra guardar a gente vai usar aqui, ó. Eu vou deixar os itens aqui a princípio. Porque depois eu vou mexendo, tá ligado? Só pra poder tirar dali do meio, que a gente vai mexer aqui no meio hoje. Vocês estão vendo que o meteoro tá ali ainda, né? A gente vai cavucar ele aqui e vai fazer um grande piscinão nele. Eu não vou tirar ele daí não, velho. Vamos migrar as coisas pra lá. Vou migrar rapidamente, rápido. Vocês não vão nem perceber. Vai ser um giro. E pronto, galera. Tá tudo limpinho. Certo, tirei tudo daqui, coloquei cada coisa no seu lugar. Como eu falei, ali no vermelho vai ser a geração de energia. A gente vai mexer com energia nuclear, né? Só que não agora, óbvio. E a gente vai deixar o azul para guardar os itens, que a gente vai fazer um sistema da Applied Energistics. Que a gente vai pegar os itens e guardar tudo lá. E talvez a gente use o controle, né? Um controle que... dê pra gente acessar ali sem precisar ir lá. Ou, se for o caso, em último caso, a gente faz outros braços aqui e faz mais coisas, certo? A ideia é a gente fechar aqui com o vidro, então vai ficar tranquilo.
e automatizar as coisas. Eu só trouxe para cá, tá? Eu só trouxe de lá para cá, não fiz mais nada. Mas e aqui no meio, House? A gente vai trabalhar aqui no meio hoje, galera. A princípio, mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um baú aqui e um baú aqui. E vou colocar esses hoppers aqui, ó. E aí, depois a gente troca por cabo. Eu vou colocar essa máquina aqui. Aqui, certo? E essa outra aqui. Beleza. E aí a gente pode guardar esses itens. Menos esse, claro. E aí a gente pode colocar os itens pra fazer aqui e vai ficar caindo aqui. Boa. Pronto. Acertei aqui. Coloquei aqui o mais rápido. Esses caras aqui, a gente pode pôr aqui, ó. Tudo aqui, entendeu? Todos eles direto aqui. A primeira coisa que a gente vai fazer é uma picareta de Dima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nossa, foi tão rápido, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. Temos aqui a nossa picareta. Temos aqui nossos 3 Dima para nossa picareta de diamante, cara. É fundamental que a gente faça isso, certo? E além disso, eu preciso de 1, 2, 3 mudas aqui também. Pra gente levar ali, a gente vai plantar ali no meio ali, velho. Vamos lá, fazer nossa picaretinha. Eu acho que a gente consegue quebrar isso aqui agora com a picareta de Dima. E a gente vai plantar uma árvore, colocar um pouco de água no fundo e plantar uma árvore aqui, ó. Certo? Ó, o que a gente vai fazer é o seguinte, galera. A gente vai traçar aqui uma linha. Isso. E aqui no meio a gente vai plantar nossa árvore. Aqui a gente planta mais alguns os matos. Certo, mano? E agora é só encher d'água. Arvona no meio de tudo, galera. Eu ia plantar 4, mano, mas aí ia dar ruim. E pronto, galera. Subimos aqui até a parte de cima aqui, ó, da água. Vamos cobrir tudo aqui com água. Falta só essa parte aqui. Depois a gente quebra aquela muretinha ali, ó. Mais um pedacinho. E aqui, ó. Pronto. Agora é só quebrar essa muletinha aqui, ó. Consegue sair, né? Beleza. Aí, ó, nosso jardinzinho. A gente vai fazer agora os corredores que vão fechar toda essa parte aqui. A gente vai emendar aqui o corredor. E aí vai ficar faltando só o vidro, que eu vou deixar por último, porque o vidro vai ser bem, bem estranho de fazer. Eu vou mostrar pra vocês, velho. Como é que vai ser maluco esse vidro, mano. A gente vai fechar isso aqui, galera. Só não sei como que a gente vai fechar isso aqui ainda. Não, esse aqui vai ser o túnel. Agora ali eu não sei como que a gente vai fechar ainda. O que que a gente vai passar ali, mano. Beleza? Agora vamos lá fazer os nossos blocos de Shenstone que a gente quer. Beleza, galera. Ó, fiz aqui todos eles. Como eu falei pra vocês, é só pôr aqui, ó. Você bota aqui todos eles aqui, só troca a cor. Beleza? Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Deixa eu ver... Deixa eu contar aqui de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10? Vou contar 11 aqui, ó. Então são 11, então aqui é 1, 2, 3. Aqui são 3 flechas, 3 tochas. Bom, o que a gente vai fazer? Aqui tem uma fileira, né? A gente vai pular 2 e vai pôr um bloco desse aqui, ó. Pular 2 e coloca um bloco desse aqui. E aqui a gente vai pular 3, no caso, para poder fechar. Vou mostrar para vocês um e aí depois eu vou trazer pronto já os outros, tá? Aqui a gente vai simplesmente repetir esse modelo aqui, ó. Que é, se eu não me engano, é 4, né? 1, 2, 3, 4. Aí puxa para frente, 3. Bota um em cima. E aqui a gente vai cair. Fazer mais 4. Beleza. Tomei uns capotes aqui, mas tá beleza. Certo? Esse vai ser o túnel. Depois a gente vai colocar vidro nessa parte aqui, ó. Pra fechar, pra gente não sair. Só que o vidro, como eu falei pra vocês, não dá pra fazer agora. E é isso aí, galera. Finalizando aqui, ó. Yes. Agora é só arrancar aqui os cobblestone pra tirar. Porque os cobblestones é um bloco muito feio. Cara, cobblestone é o bloco mais feio do Minecraft, galera. Na moral, na boa. Não. É muito feio, galera. Belezura, tiramos aqui. Vamos só colocar nossas glowstone para não nascer bicho. Que a gente vai tirar essas tochas também. É outra coisa que eu odeio também.
é Illumination por tocha, velho. Pronto, galera, tá tudo pronto nos nossos corredores. Agora a gente precisa só dos vidros para fechar. Aqui, o que que eu acho? Eu acho que eu vou fazer uma linha. Seguindo essa linha aqui, ó, vou fazer uma linha fechando aqui, ó, de branco. E aí eu vou deixar uma espécie de círculo, sabe? Um anel, uma espécie de anel, na verdade. Beleza. Aí, ó. E aí a gente pode colocar vidros aqui, ó. Dois e dois, tá vendo? Certinho. Aqui em cima aqui eu não vou fechar, não. Vou deixar abertão assim mesmo. Aí, ó, como que tá agora a nossa base, hein? Bom, agora chegou o toque final, galera, pra gente finalizar mesmo. O toque final é o que finaliza, né? Não sei se vocês sabem, né? Vocês estão ligados isso aí, né? Tem demência? Já era. É a união das quatro elementos, mano. Quatro elementos. Na verdade são três, né? Os RGB, né? As cores primárias, né, mano? Pronto. Coloca uma iluminaçãozinha aqui, ó. Beleza? É isso aí. Agora só falta mesmo o vidro, velho. O vidro que a gente vai fazer, esse glass aqui, ó. Porque ele é o único que emenda as texturas e fica transparente, tá ligado? A gente vai precisar fazer o glass normal e pôr na alloy smelter. Então a gente vai precisar de uma alloy smelter. A gente vai precisar de ferro, fornalhas. Vai precisar de ferro, muito ferro. E esse Grains of Infinity, certo? Esse Grains of Infinity, a gente consegue ele comprando aqui, ó, no mercado. Então vamos lá, vamos comprar ele aqui, ó. Grays of Infinity. É caro pra cacete. Vamos pegar, acho que dois, acho que dois tá. Beleza, pegamos aqui o Gray of Infinity, certo? E agora vamos pegar muito ferro. Ferro, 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 ferro. E agora a gente tem a nossa alloy smelter. Sobrou barra, então eu faço o vidro. Faço o vidro não. Faço o bucket. Não ia fazer porque a gente usa muito esses bucket aqui, tá ligado? Por isso que eu não queria fazer. Pronto, conseguimos fazer a nossa alloy smelter, mano. A alloy smelter vai nos dar o que a gente precisa. Vamos lá. Agora a gente vai precisar de fazer sand, velho. Pra fazer sand é muito fácil, galera. A gente precisa de dióxido, ó. Oxigênio e silicon, certo? Oxigênio tá fazendo aqui. Vocês viram aqui, ó. Oxigênio tem um monte aqui, ó. Então a gente vem aqui, nesse cara, tira essa receita e trava essa daqui. E aí é só jogar esse oxigênio aqui. Ó, galera, esse vidro aqui, ele é bem lerdo pra fazer, tá ligado? É bem demorado mesmo, cara. Quartzo já é branco. Então vamos fazer aqui alguns pra gente colocar nessa parte branca e aí eu vou fazendo com o tempo, vou fazendo nos outros, ó. Por que que eu quero ele? Porque ele é transparentão, tá ligado? Ele é muito louco, galera. Olha lá. É o vidro. Eita, pega. É o vidro mais legal que tem, tá ligado? Esse vídeo é o mais legal. No próximo vídeo eu volto com eles pronto pra gente continuar curtindo aqui, certo? E evoluindo. Recomendo que baixem o modpack também, galera, que é muito bom, muito interessante. E aí vocês podem me ajudar também. A gente tem muita coisa para fazer. Vamos fazer o sistema da placa de energística. Vamos fazer um reator nuclear aqui também, certo? Que vai ficar ali. Vamos fazer muita coisa ainda, galera. E é outra. Essa base, ela vai sofrer modificações. A gente tá fazendo ela agora com os blocos que a gente tem. Logo a gente vai mexer com o Architect e vai colocar alguns detalhes brancos. Pra deixar ela mais futurista ainda, certo? Então deixa seu like, se inscreve no canal para acompanhar todos os vídeos, todos os dias, ao meio-dia e às 18 horas, certo? E é nóis. Vejo você no próximo vídeo. Um abraço. Valeu!